tá na direção do Michael. Vai chegar na bola. Isso, chegou, joga, vai junto com ele. Tem habilidade, busca espaço, fez um corte, faz uma graça, frente do Chelsea. Looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is fear of the unknown, but we cannot lose control. When we feel like the world is against us, we're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot aciona o Michael aqui na direita, vem velocidade. Aí o Michael já deixou o Neto Moura. Levou pra direita ainda o Michael. Cruzamento na pequena área. Olha o Malone! Into the internet.